Gente, olha isso aqui. Eu consegui capturar aqui o Wandering Trader. E ele vende muda de pinheiro, cara. Então eu preciso aqui, ó, de 5 esmeraldas. Eu preciso trocar a esmeralda com os Villards. Eu acho que a melhor maneira é conseguindo com graveto. Ó, tem uns 2 fazendeiros. Eu consigo aqui com batata, cenoura. Cara, eu nem tenho cenoura, velho. É, eu acho que o único jeito vai ser graveto. E tem que ser rápido, porque eu acho que esse cara aqui, ele desaparece. Como eu matei as lhamas dele, velho, eu acho que ele pode desaparecer a qualquer momento. Então eu preciso fazer aqui um flecheiro. Vamos colocar essa bancada aqui do ladinho. Calma aí, eu tenho que trocar aqui várias vezes até vir uma troca com graveto. Aí, boa, graveto. Tá, agora eu preciso transformar as madeiras. Nossa, pior que eu coletei um monte de madeira ali pra fazer minha casinha. E eu vou ter que gastar tudo com graveto. Eu só preciso de uma muda. Que depois é só plantar árvore e eu consigo muda infinita. Vamos lá. Ah, tranquilo. Nossa, foi mais fácil do que eu imaginava. Aí, pessoal, temos aqui a nossa mudinha de pinheiro. Eu acho que seria legal a gente tentar comprar 2, né, velho? Ou 4. Será que 4? Não precisa de 4, não, gente. Vou ficar gastando esmeralda à toa. Vou plantar aqui as arvrinhas. Ah, inclusive, galera, eu fiquei com dó de quebrar aqui, ó, essa árvore onde nasceu as abelhas. Porque, na verdade, eu fiquei com medo delas me matar, né? Então eu fiquei com um pouquinho de dó. Olha aí, que bonitinho. Oxi, peraí. Agora que eu tô vendo esse porco aqui. Olha, nasceu outro porco lá e eu tô aqui. Nem tinha visto. Ah, agora sim, temos aqui, ó, como procriar os porquinhos. Que da hora, velho. O problema é que eu não tenho cenoura. Eu preciso matar bastante zumbis pra me conseguir batata e cenoura, que é um dos alimentos que eu não tenho. E eu preciso fazer uma mini farm de esmeralda, porque esses villagers aqui, eles vendem muda de pinheiro, né? Eu olhei na wiki do Minecraft e eu descobri que o Wandering Trader vende até muda de sakura. Então vamos ficar de olho aí pra tentar pegar algumas árvores. E a minha base já tá começando a virar um zoológico, velho. Tem gatinho, tem animais pra tudo telado. Tem uma farm que ela é muito simples e eficiente. Eu consigo vários packs de comida usando ela. E não é glitch nem nada, é realmente uma farm que funciona muito bem. Só que ela funciona melhor ainda, se eu tiver cenoura ou batata. O mais legal seria a batata, né? Porque dá pra gente assar ela e a gente consegue comer a batata. Funciona com trigo também, porém o trigo, né, tem a semente e o trigo. Então essa farm não funciona tão bem, né? Fica meio que desfalcado. Então eu quero usar alguns minutinhos do nosso dia pra tentar matar o máximo de zumbi que eu consigo pra tentar conseguir uma batata. Caramba, véi. Não achei que era tão difícil, não. Eu achei que ia ser mais fácil coletar as batatas matando os mobs debaixo da minha casa. Mas eu vi que ia ser muito difícil, até porque eu sou muito azarado. Então eu resolvi tirar as fogueiras da minha mob trap e eu coloquei slab. Assim os mobs caem e ficam com apenas meio coração de vida. Então eu consigo matar os zumbis e com maior chance de vir as batatas que eu preciso. Nossa, agora sim ficou melhor, velho, porque eu só dou um hit aqui nos zumbis e pode ter chance de vir a batata mais fácil. Esperar juntar um monte. Tá, vamos ver aqui, ó. Se não vier batata, eu sou muito azarado. Ó, ó, veio que eu vi, hein? Cadê? Ó, muito mais fácil, velho. Muito mais fácil. Agora podia vir uma cenourinha, né, mano? Pra eu poder começar a procriar meus porcos. Pior que a bruxa, ela é a mais chata. Porque quando ela cai nessa altura, ela instantaneamente ela já bebe poção de vida. Então vocês viram tanto de porrada que eu tive que dar na bruxa pra matar ela, velho. Sendo que todos os outros mobs é um hitzinho. Eu acho que de todos os dias que eu já sobrevivi até agora, uns 10 eu passei farmando itens. Ah, finalmente, caramba. Bom, finalmente eu consegui aqui agora a minha cenourinha, as minhas batatas, a gente vai plantar ela. Inclusive, nosso pinheiro nasceu e o village ali desapareceu. Agora sim, tô fazendo aqui os porquinhos se multiplicar. Olha que da hora, velho. Tá cheio de animais aqui na ilha. Sem contar que a gente saiu do nada, tá ligado? Não tinha mob nenhum junto comigo aqui. A minha ideia é tentar lotar isso aqui cheia de mobs, mano. Vamos tentar fazer aqui uma célula, né? Eu gosto de chamar isso aqui de célula. E vamos tentar criar várias outras células e depois tentar fazer um círculo gigante em volta. Nossa, vai ficar um negócio bem da hora, velho. Será que consigo procriar os porcos de novo? Não consigo nada. Vou criar algumas vacas já, ó. Bom, galera, como eu falei pra vocês, eu quero usar essa célula aqui, ó, que é de pedra, pra me colocar algumas farms, né? A principal vai ser a nossa mob trap, que ela vai ficar lá em cima. Tá bem feiona agora, porque eu tenho que subir de escada, mas na hora que a gente for pro The End e conseguir uma elytra, eu vou quebrar esse negócio aqui, daí o único jeito da gente acessar ela vai ser voando. Então já vou começar destruindo aqui nossa farmzinha de pedra, vamos colocar ela pra lá, a nossa farm de peixe também, e eu quero tentar fazer mais 2 farms no episódio de hoje. Eu gostei muito da ideia de fazer uma ilha só pra farms, só que como a mob trap ficou bem no centro e ela é gigante, ficou meio escuro aqui, eu não sei se tem como tirar essas luzes, eu acho que só se eu colocar muita tocha. Mas a ideia continua, vamos tentar lotar isso aqui de farms. Agora sim, a minha ilha central tá bonitinha, só preciso tirar esse portal do Nether daqui. Talvez eu coloque ele no centro, né, velho? É que eu vou construir minha casa aqui ainda, né? E eu preciso fazer uma casa bem bonita pra colocar o portal lá dentro e os baús. Mas por enquanto, eu quero trabalhar aqui nas farms. Calma aí que eu tô esquecendo um negócio, eu preciso de uma terra. Então vamos lá, pessoal, olha só. Eu coloquei aqui nossa farm de pedra bem centralizada, a nossa farm de peixe mais ou menos pra cá. Eu não vou conseguir centralizar tudo certinho. Na verdade, eu acho que eu vou sim. Dá pra nós fazer aqui nossa farm de comida
12 packs por minuto bem nessa região. Eu vou colocar água aqui, vou colocar uma terra. Agora tem que colocar aqui 3 ejetores, todos mirados para essa terra. Deixa eu colocar um bloco de apoio para a gente conseguir colocar esse outro ejetor. E basicamente essa é a nossa farmzinha de comida muito eficiente. Eu consigo, na verdade, galera, 12 packs de comida por minuto. Aí não tem um pedra aqui? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Farmar um pouquinho, pera lá. Olha, pessoal, vou colocar redstone aqui. E agora sim, essa é a nossa farm de comida 7 packs por minuto. Galera, eu adoro essa farm porque ela tem uma dinâmica muito diferente, que é o seguinte. Ela trabalha de acordo com a luz. Não sei se vocês sabem, mas quando uma plantação não tem luz alguma nela, ela quebra automaticamente. E a gente pode usar esse sistema para usar em farms. Olha só, eu vou colocar aqui uma batata, eu vou trancar. Então, teoricamente, não vai ter luz ali, tá ligado? Olha o que vai acontecer. Quebrou sozinho, velho. Então, em vez de eu fazer uma farm que eu tenho que ficar plantando, né, ó, vou pegar o bone meal aqui, tem que ficar plantando, quebrando, replantando. Ó, é meio complicado, tá ligado? Dá pra gente fazer um negócio automático. Eu vou colocar aqui, ó, bone meal. Eu tenho bastante osso que eu peguei lá de cima. Vamos transformar tudo em farinha. E aí que entra a mágica, gente. Olha só, eu vou colocar aqui uma escada, pode ser um bloco normal mesmo. Eu vou ativar aqui o pistão. E olha só, quando eu ativar o pistão, vai entrar a luz aqui dentro, galera, por essa fresta, tá vendo? E ao mesmo tempo a gente vai usar essa fresta pra plantar mais batata. Então o pistão vai ficar ligando e desligando, vai ficar quebrando as batatas automaticamente. Por isso que existe aqui 3 ejetores, porque a gente precisa que as batatas nasçam instantâneo. Então olha só, vou colocar redstone aqui. E quando eu ativar, ó, olha isso aqui, que da hora, mano, tá sonando a farm, ó. Inclusive os pistão, ó, já tá jogando aqui, ó, farinha de osso ali, só que não tem batata nenhuma. Poxa, cadê minha batata? Mano, minha batata virou batata venenosa, velho. Então vamos lá, deixa eu ativar aqui a farm. E se liga, galera, na mágica, ó a mágica. Ó, ó, foi. Olha o meu inventário, velho. Como que nasce batata rápido aqui? Pera lá, deixa eu limpar aqui. Vamos fazer um teste, né? Será que ela ainda é 12 packs por minuto? Eu quero começar com apenas uma batata. Pera lá, deixa eu colocar aqui nos baúzinhos essas batatas aqui. Nossa, tinha mais batata ali dentro. Vou colocar aqui no cronômetro 1 minuto. Valendo. Ó, foi, já pegou o ritmo. Vamos ver quantas batatas eu consigo em 1 minutinho. Cara, o mais legal é que o meu hotbar vai lotar de batata e não vai dar pra saber quantas batatas eu tenho, só depois de 1 minuto. 40 segundinho. Olha que bateu 1 minuto, eu vou tirar o dedo do mouse. E... pum, pronto. Deu 1 minuto, galera. Vamos pegar aqui todas as batatas. Não tem batata ali dentro, não? É, eu acho que eu peguei todas. Vamos ver. Pum! Mano do céu, olha isso aqui, velho. Quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Caraca, velho, 12 packs certinho. Caraca, é 1 minutinho, velho. Mano, é 1 minuto, galera. Essa farm aqui é muito roubada. São 12 packs exatos. E dá pra literalmente farmar qualquer coisa de plantação. Olha só, vou farmar trigo. Mano, acho que lotou meu inventário. Meu Deus do céu, lotou o inventário muito. É, galera, eu acho que agora a gente tem comida infinita no Minecraft, né, velho? Só precisa ficar FK. Nossa, eu posso tentar fazer um separador de item. Caraca, velho, agora que eu tô pensando no negócio aqui, gente. Nas versões mais novas do Minecraft, vai ter o Autocrafter. Dá pra nós pegar o Autocrafter, fazer farinha de osso e automaticamente fazer as farinhas de osso entrar nessa farm e transformar uma mob trap, que é FK, em uma farm de comida. Nossa, mano, vai dar pra fazer bastante coisa desses Minecraft novo. Caraca, agora eu fiquei empolgado. É, eu falo isso porque hoje não tem uma maneira fácil da gente conseguir farinha de osso, né? A não ser a mob trap. E a gente vai ter que transformar as farinhas de osso, né? Olha só, já gastou tudo. Na verdade, ué, aqui não usou não? Aqui usou só um pouco. Tá, então olha só, temos aqui 4 farms até agora. Uma mob trap, uma farm de comida, uma farm de pedra, uma farm de peixe. Tá faltando a nossa farm de ferro, que eu vou fazer ela já já. Eu quero recomendar um canal pra vocês, que é o canal do Willzy. Toda vez que eu preciso de uma farm, eu jogo no canal do Willzy e tem farm atualizadas. E a farm que eu tô fazendo aqui, eu vi no canal dele e ela, na verdade, é 2 vilas. Então, vai nascer Arangole 2 vezes mais fácil. E pra começar, eu resolvi fazer primeiramente as camas. Aí, ó, tô fazendo aqui a farm de ferro, vai ficar muito legal essa ilha, porque vai ficar várias farms. E a farm aqui, ó, de ferro vai ficar bem no centro, junto com a farm de mobs. Bom, agora eu vou esperar escurecer, porque eu vou fazer o seguinte, pra mim colocar aqueles villagers deitados lá, vai ser um sacrifício se eu for fazer com um carrinho de trem. Então é muito mais fácil eu esperar escurecer, quebrar aquelas camas lá, aí automaticamente os villagers, eles vão querer vir dormir aqui. E assim eu consigo trazer eles aqui basicamente de graça. Então é só esperar escurecer. Nossa, olha só o tanto de villagers que já tem aqui, velho. Inclusive tem 2 arangoles. Ah, por falar em 2 arangoles, cada lugar daquilo ali, ó, vai ser como se fosse uma vila. Então a gente vai ter 2 vilas. Então vai sempre estar nascendo 2 arangoles nessa farm. Esperar escurecer aqui pra nós continuar essa farm. Ah, olha só, mano. Todo mundo já foi dormir, velho. Deixa eu pegar aqui, ó, 3 villagers. Na verdade, eu precisava de 6, né, mano? Eu quero pegar aqui, ó, 6 villagers, que é desempregado. Meu Deus! Meu Deus! Corre! Qual é que eu morro, velho? Só me faltava essa. Morri!
Tá, então deixa eu fazer o seguinte aqui, ó. Vamos abrir pros villagers. Não tem perigo. Vou colocar aqui, ó, 3 caminhas. Vem pra cá, villagers. Olha só que da hora, mano. Ó, um já tá indo. Vem pra cá, tio. Vem pra cá. Não. Ah, não. Ele tá voltando. Olha lá, o nosso primeiro já tá indo pra cama. Nossa, mano. Que esse bicho burro, velho. Cadê o outro? Ele já foi? Já tá deitado lá, ó. Beleza, galera. Agora eu vou pegar aqui mais 3 villagers pra nós continuar essa nossa farmzinha de ferro. Venham pra cá, galera. Vem pra cá. Aí, agora sim. Vamos ver se vai certinho. Ele só tem uma cama livre e aqui tem 2. Perfeito. A parte mais chata já tá pronta. Agora eu vou quebrar aqui essas pedras. Funcionou certinho. Agora eu só preciso fazer o lugar onde o zumbi vai ficar, que vai ser bem aqui no centro. E agora eu tô fazendo o lugar onde que vai ficar o zumbi. E pra deixar ele preso, eu vou colocar ele dentro de um barco em cima de uma água. E agora eu só vou descer lá embaixo e pegar um zumbi. Pior que agora que eu percebi, eu não vou conseguir colocar esse zumbi lá, porque tá de dia, ele vai pegar fogo. É, se bem que tem a nossa mob trap lá, né? Ele não vai pegar fogo. Deixa eu preparar aquela escadinha pra colocar ele certinho aqui em cima desse barco. Cara, pior que eu sei que é arriscado, mas eu vou tirar o zumbi daqui, ó. Eu vou colocar água bem no pé dele. Vem pra cá, zumbi. Rápido, rápido, rápido. Vem, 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 vem. Foi. Pronto, aqui ele tá seguro. Ah, não, velho, que bicho burro. Tá, sobe no barquinho. É isso, velho. Nossa farm agora tá pronta. Só preciso fazer a trap pra matar os Arangolem. Opa! Ai, caraca, já? Prontinho. Terminei a farm de ferro. Bom, e agora sim, a nossa ilha já está começando a ficar completa, cheia das farms. Eu ainda vou ver se eu consigo encontrar... Opa, nasceu Arangolem. Outras farms menores, bem pequenininhas, né? Pra gente poder lotar aqui, ó. Outra metade. Ué, não tá... Ah, olha. Calma, na verdade eu esqueci de terminar de fazer, velho. Preciso colocar umas muretas aqui, ó. Aqui, ó. Faltou esse negócio, velho. Esse aqui é pro Arangolem achar que pode andar aqui e ele mesmo cair lá embaixo, né? Porque vocês viram que aquela hora ele ficou aqui em cima e ele não queria pular no buraco. Bom, eu vou deixar meu Minecraft parado aqui um pouquinho e vamos ver o tanto de ferro que eu consigo farmar em alguns minutos. Eu deixei meu Minecraft parado, farmando um pouco de ferro. Depois eu pensei, pô, por que eu não pego esse tempo que eu tô esperando e eu dou uma melhorada nessa ilha? Então eu fiz um cercado um pouco mais melhorado usando Stone Brick. Não deixei farmando aqui muito não, só dei uma melhorada aqui na ilha. Fiz aqui a cercadinha, um pouco mais trabalhado, né, com tijolo de pedra. E até agora, aí, ó, 2 packs de ferro. Cara, que da hora, tô gostando demais, velho. Tá ficando da hora nossa ilha. Eu já sei qual que é a outra farm que eu posso fazer. Uma farm de carvão. Na verdade, não é muito bem uma farm de carvão, mas vai servir. É uma farm de carpete. É porque eu tô com muita preguiça de minerar, velho. Olha só, tô com pouco carvão aqui. Eu tô usando mais carvão pra fazer tocha, pra falar a verdade. Então eu vou ver se eu faço no próximo episódio. Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Eu acho que ele ficou curtinho, não sei. Depois tem que ver. Lembrando que isso aqui é uma minissérie no canal, então não deixe de assistir se você chegou agora, por exemplo. Maratona a série, porque ela vai durar pouco. Eu garanto pra vocês, vai ter menos de 10 episódios essa série aqui. Então se você chegou agora no canal, pega pra assistir desde o comecinho lá, galera. Você vai curtir. A gente tá tentando sobreviver aqui 100 dias numa ilha que eu nasci. Olha só, já até desmanchei a ilha. Eu tô criando aqui nossas celulosinhas. A ilha só de farms. Tá ficando um negócio da hora. É como se fosse um Skyblocks aqui. Mas é isso, eu vejo vocês no próximo episódio. Um grande abraço, falou, fui!